Lançado em março de 2018, o Galaxy S9 Plus já pode ser encontrado por R$ 4.299, enquanto o Huawei P20 Pro não é vendido no país, mas pode ser importado por US$ 850, cerca de R$ 3.128 em conversão direta. Confira o comparativo a seguir e conheça as diferenças e semelhanças entre os smartphones com câmeras poderosas. O Huawei P20 Pro tem recorte na tela iPhone X, foto, divulgação, Huawei, ambos seguem a tendência de smartphones contemporâneos, com telas mais estreitas em 18:9 bordas reduzidas. A diferença está no botão Home no recorte no display do Huawei P20 Pro, que, assim como no iPhone X e o LG G7, serve para abrigar os sensores e a câmera frontal, e as bordas curvas do Galaxy S9 Plus. O celular da Huawei tem 155mm de altura, 73,9mm de largura, 7,8mm de espessura e pesa 180 gramas, com opções em preto, rosa, azul e numa espécie de verde polarizado, chamada de Twilight. O Galaxy S9 Plus tem 158,1x, 73,8x, 8,5mm e pesa 189 gramas, nas cores preto, ultravioleta e cinza titânio. Tela do S9 Plus tem mais resolução e suporte ao HDR, foto, Luciana Malini. Textudo, o Galaxy S9 Plus tem tela de 6,2 polegadas, mas também conta com uma versão menor, de 6,2 polegadas. Ambos têm resolução Quad mais 2960x1440 pixels, em formato 18:9, com painel Super AMOLED, e imagens excelentes, como demonstrado nos testes do textudo. A densidade fica em 529 pixels por polegada, pi, contra 570 pi do Galaxy S9. O Huawei P20 Pro tem densidade menor, de 408 pi, no entanto, isto não quer dizer que o resultado seja negativo. Com 6,1 polegadas, a resolução é Full HD, 2240x1080 pixels, com painel OLED, com cores vivas e saturadas. Na prática, o display do celular pode reproduzir fotos e vídeos com boa qualidade. Processamento, memória RAM e armazenamento. O Galaxy S9 Plus tem processador mais rápido. Foto, Luciana Malini. Textudo, nenhum dos dois celulares deve decepcionar em termos de processamento, mas há diferenças nas especificações. No Galaxy S9 Plus, o consumidor encontra o Snapdragon 845, processador de 8 núcleos da Qualcomm com velocidade de até 2,8 GHz. O P20 Pro também é octa-core, mas o chip usado é o Kirin 970, da Silicon, de até 2,4 GHz. A memória RAM de ambos é igual, de 6 GB. Nos testes do textudo, o celular da Samsung realizou tarefas como reprodução de vídeos, anotação de tarefas no Evernote, acesso à internet e ao Twitter sem problema algum. Além disso, o Galaxy S9 Plus não apresentou problemas ao executar mais de um aplicativo simultaneamente, no modo multitarefa. A semelhança também está no armazenamento, de 128 GB nos dois casos. Porém, apenas o Galaxy S9 Plus suporta cartão de memória microSD, de até 400 GB. O Huawei P20 Pro tem câmera tripla tida como a melhor do mundo na atualidade. Foto, divulgação, Huawei. O Huawei P20 Pro traz uma característica interessante, a câmera traseira tripla. São três sensores de 40, 28 megapixels, com lentes da Leica, com aberturas de f/1.8, f/1.6 e f/2.4, respectivamente.
O conjunto foi avaliado como o melhor do mundo pelo site especializado em fotografia Geomark, ultrapassando tanto o Galaxy S9 Plus quanto o iPhone X e o Google Pixel 2. Mesmo assim, o Galaxy S9 Plus não faz feio. Além de ser bem avaliado na análise do textudo, o celular se destaca pela lente de abertura variável, como acontece com câmeras profissionais. Isto significa que o smartphone é capaz de controlar a entrada de luz de acordo com o ambiente, variando entre f/1.5 e f/2.4 no modelo da Samsung, exceto no sensor secundário, fixo em f/2.4. Outro destaque é a câmera traseira dupla, presente apenas na variante maior. São dois sensores de 12 megapixels, capazes de entregar fotos com o famoso efeito bokeh, popularizado pelo iPhone 7 Plus como modo retrato, que desfoca o fundo. Assim como o Galaxy Note 8, é possível ajustar a intensidade do filtro. Para seu fit, ambos também devem entregar resultados excelentes. São 20 MP com abertura de f/2.0 no celular da Huawei contra 8 MP e f/1.7 no Galaxy S9 Plus. Sistema operacional e recursos Huawei conta com Android 8 Oreo. Foto, divulgação, Huawei. Os dois celulares vêm com Android de fábrica. Ambos contam com personalização da interface, o que pode agradar alguns usuários e desagradar outros. No caso do Galaxy S9, o smartphone conta com a Samsung Experience, com recursos próprios, como a carteira virtual Samsung Pay, pasta segura, entre outros. O celular da Samsung apresenta, também, assistente virtual BBX e os emojis 3D, conhecidos como Air Emojis. Do outro lado, a câmera do Huawei P20 Pro contém recursos de inteligência artificial para melhorar a qualidade das fotos. Ambos contam com a leitor de impressões digitais e desbloqueio por reconhecimento facial. Porém, o Galaxy S9 Plus sai na frente, já que é capaz de reconhecer a íris do usuário, incrementando mais um nível de segurança ao smartphone. A bateria do Huawei P20 Pro tem maior capacidade, de 4.000 mAh, contra os 3.500 mAh do Galaxy S9. Na prática, o celular deve passar um dia inteiro fora da tomada. O smartphone da Samsung aguenta 11 horas e 40 minutos de uso, de acordo com a análise do textudo. 5 tópicos que devem ser analisados na hora de comprar celular. Embora a Huawei tenha confirmado a chegada do P20 Pro ao mercado brasileiro, ainda não há informações a respeito dos preços. No exterior, o celular pode ser encontrado com preços por volta de US$ 850, cerca de R$ 3.128 em conversão direta, sem impostos. O Galaxy S9 Plus chegou no Brasil em março, por R$ 4.899. No entanto, o celular já pode ser encontrado na faixa dos R$ 4.299 na loja oficial da Samsung. Huawei P20 Pro vs. Samsung Galaxy S9 Plus. Especificações: Huawei P20 Pro. Samsung Galaxy S9 Plus. Data de lançamento: abril de 2018, fevereiro de 2018. Preço: US$ 854.400. Tamanho de tela: 6,1 polegadas, 6,2 polegadas. Resolução de tela: Full HD, 2280x1080 pixels, Quad mais 2960x1440 pixels, processador Kirin 970, octa-core 2.4 GHz Snapdragon 845, octa-core 2.8 GHz memória RAM 6GB, 6GB armazenamento 128GB, 128GB cartão de memória não SIM, até 400GB câmera traseira tripla de 40
28 megapixels dupla, 12 megapixels câmera frontal, 24 megapixels, 8 megapixels sistema operacional Android Oreo, Android Oreo bateria 4000mAh, 3500mAh dimensões e peso 155x 73,9x 7,8mm, 180g 158,1x 73,8x 8,5mm, 189g cores preto, rosa, azul e verde preto, ultravioleta e cinza titânio.